Araújo, também do ministro Paulo Guedes. É claro que a gente vai continuar repercutindo isso ao longo da nossa programação. Daqui a pouco a gente começa, então, toda essa repercussão no Live CNN, não é isso? Exatamente. Você fica agora, então, com o Live CNN. Foi um prazer estar aqui mais um dia com você, não é isso, Kenzo? Isso. Uma ótima sexta-feira a todos. Tchau, tchau. Está ao vivo aqui no Live. Eu sou a Muriel Porfiro, aqui do meu lado, Jairo Nascimento. A gente vai continuar, é claro, repercutindo essa fala do presidente Bolsonaro nessa cerimônia aí de 30 anos do Mercosul. E sextou, Jairo? Sextou, finalmente, né? É isso, nesse clima de sexta-feira a gente começa falando sobre medidas para tentar conter a pandemia. O presidente Bolsonaro, por exemplo, assinou um decreto que cria o Comitê de Coordenação Nacional para o Enfrentamento da Covid-19. E hoje já acontece a primeira reunião. Isso no mesmo dia em que começam os